Bom dia, galera. Quase saindo pro nosso passeio. Vitor só tá ali tirando um nozinho que tá na Manu no pescoço, justamente pra Formar novos. pra formar novos e não piorar esse. Não é pra formar novos, mas acaba formando, não tem jeito, eles são muito peludos. Então, vamos partir. Bem aberto essa menina. Vamos partir passeio, com destinos diferentes de ontem. Estamos sem novidades ainda do motorhome e bora viver. Galera, paramos aqui. Nossa primeira parada na Árvore do Amor. Ó, são essas duas árvores, quer dizer, ou essa árvore, enfim. Eu já vou ali e ele explica, porque tem uma lenda, tudo. É bem bonita a vista, o mar daqui é muito lindo. Hoje a gente tá do outro lado, que eu também não sei explicar direito. Vou perguntar tudo ali pro Otávio, que tá acompanhando a gente nesse passeio, e ele vai explicar melhor. Então, gente, hoje a gente tá no norte. Ontem a gente foi pro sul. E qual é a lenda dessa árvore? Essa árvore, ela chamada Árvore do Amor, né? E a lenda diz que um casal de índio antigamente, todos os dias, vinham namorar nessa árvore. Então, é com isso daqui, foi passando seu tempo. E esse casal acabaram não vindo mais, faleceram. Então, devido ao amor, atravessar com o Vitor, hein? Será que eu atravesso? Ou deixo pra lá? Brincadeira. E tem várias fitinhas amarradas, né? Aí Que a fitinha do legal. amor. Essa fitinha do amor é pra mulher solteira, né? Que quer a promessa do casamento. Aí vem aqui, aí amarra a fitinha. Eu achei que eram os casais que tinham amarrado. Também Legal. o casal pra firmar mais ainda o casamento. Amarra a fitinha, os dois Legal. juntinhos, sozinho, faz três pedidos e Adorei. Vamos lá então. E essa? deixa a fitinha. Essa aí é a árvore do solteiro, né? Essa Ficou árvore, ali só de sombra. aqui embaixo fica um ícone aqui da árvore, que é do guardião da árvore, né? Hoje ele tá de folga, que é o Holyfield, né? Esse cara é uma figura excepcional, e ele fica aqui tomando conta da árvore do amor. Entendi. Todos os Entendi. dias, servindo para Deixa eu ir lá ela. mostrar como é a vista ali do meio. Parece ser bonito. Olha, chocada! Muito lindo, gente. Aqui a segunda parada é uma lagoa que tá secando, então ela é bem rasinha, tipo, bem rasinha mesmo. Mas a água é muito limpinha, muito linda. Chocada. Umas redinhas gostosas, mesa dentro d'água, bem diferente. Gostou, amor? Bonito, né? Pé, né? Completo lá no fim. Curtindo a lagoinha? E a Bilo, Manu! Venuzinha! Esses peixes aqui. Ela tá procurando um joinha. Dá pra ver? Como ela vem? Olha lá, mãe, busca uma. O palhaço busca, né? O palhaço sou eu. Chuchu real. Amor, tô de boa na lagoa.
boa na lagoa. Melody Mendes. Tilagoa. Titec? Tizec? Ó, Zec. Quero o meu pai. Não, daí. Gente, vocês acham que eles ficam assim porque eles estão com calor? Mas é porque eles ficam agitados, entendeu? De ficar nadando, tá, não sei o que, tá um ventinho ótimo, não tá quente. Eles estão molhados, né? Mas fica agitado, hidratado. E agora vamos agora a gente tá fazendo uma paradinha aqui bem rápida, uns 40 minutos mais ou menos, nesse lugar, essa vibezinha aqui mesmo. E o que que acontece, gente? Isso aqui é um rio, certo? De água doce. E ali é o mar. Olha que coisa linda. Eles já estão na água, obviamente. O Vitor pediu uma caipirinha que deixou ali em cima da mesa. A gente pediu um espetinho de lagosta também, que indicaram pra gente aqui. Enfim. E eu já mostro pra vocês. Caipirinha de abacaxi eu pedi. E o Vitor... não faço ideia. O que é isso? É do que, sua caipirinha? Umbucajá? De umbucajá, gente. A dele é de cachaça. Tá muito boa, né? Manu! Sensacional. Eu tava com medo, mas tá 10. Boa. Legal? Fala, pessoal, que a mamãe fica te chamando, porque você não pode correr ainda. Mas em breve poderá, né, Tequinho? Aí papais e vão levar você onde? Numa viagem muito legal. Pra você correr. Né? Né? Chegou aqui, nosso espetinho de lagosta, ó, coisa bonita. E ó quem tá querendo, a concorrência. Vamos ver se... eita, então já garantiu dele. Gente, viemos almoçar aqui nesse lugar que tem uma piscininha, tem a praia lá também que eu vou mostrar pra vocês. Nessa piscina, infelizmente, os cachorros não podem entrar, mas acho que a gente vai dar um perdido neles e vai rapidinho, né? A gente... olá! Gente, ficou de novo, e aí agora a gente vai lá pra praia, então, vou mostrar pra vocês, vocês. Gente, essa daqui é a praia. Ali, ó, bem aqui, tem uns bodes. Na hora que a gente voltar, vou mostrar pra vocês. Muito engraçado. Vamos lá. Calma, Teo. Calma. Pronto. Meu Deus. Você viu a onda que ele pulou? Eita, praia! Vamos lá, Charlinha. Vamos tirar água.
achei engraçado? Que eles ficam pescoçando. Tipo assim, parados olhando, gente. Parece a Manuela quando quer ver alguma coisa. Achei a cara dela. Sério, dá pra ver? Olha quantos, olha aquele pequenininho. Oi, nenê. Gente, são muitos, olha. Por que será que eles estão aqui? Será que eles moram aqui? Será que eles estão presos? Agora eu tô preocupada. Não, preso não tá, porque não tem corrente no pescoço. Vou perguntar sobre isso ali dentro depois. Mas olha que loucura. Não aguentei não, eles pescoçando. Ah, olha lá, eles estão indo. Será que eles ficam assim, andando juntos? Que lindos, né? Tem bastante pedra aqui no início, né? Pedra? Não, acho que é mais alto. Meu Deus! Onde é que eu tô ali? Estão ali, já foram na praia, tudo, estão ali na sombrinha, esperando um pouquinho, e a gente veio aqui na piscina. Bem gostoso. Amei. E agora chegou a hora boa. Comida do Té e da Manu. Vamos tirar a cebola e dar a carninha pra eles. E tirar a batata também. Não, lógico. É só a carne. O pessoal já sabe, né? Quem não sabe, porque não tá acompanhando. Aquele. É, e aqui o nosso camarão agrega com tudo que tem de bom aí. Voltamos do passeio, acabamos de chegar. Estamos exaustos, né, Nu? Tá canchada? Eu canchei. Tipo, achei. Canchou ou pinchei? Canchei. Te amo. E hoje a gente acordou 5:30 da manhã. Na verdade, o Victor já acorda esse horário. Então, pra ele não foi muita diferença. Nossa, eu tive um delay aqui, rapidinho. Então, pra ele não fez muita diferença, né? Que não foi meu caso. Mas eu só acordei, então é isso. Aí o que eu queria dizer é, gostei muito do passeio. Esse passeio é um pouco mais longe. Então, tipo assim, a gente demorou 1 hora até chegar no primeiro lugar. Então, conhece menos lugares até. Mas é muito gostoso, sim, né? Vem, dá, vem cá, dá a sua opinião. Muito legal. Tem a praia, que é um lado praia, um lado lago. Tem o primeiro... Primeira lagoa. Não, é porque apagou a tela. Achei que tinha acabado a bateria. Tem a primeira lagoa, que é muito legal. Enfim, vale super a pena. Passeio nas dunas. Sim. Tudo. Mas se, assim, for pra escolher um dos dois pra fazer, escolheria o de ontem. Sem dúvida, é. Porque o de ontem. Conhece mais lugares. Você fica menos lugares. Tempo no carro, você fica mais tempo nos lugares aproveitando. Exatamente, mas foi muito legal também. Uhum. Então acabamos de voltar e agora a gente vai descansar. E o paradeiro do motorhome é. Então, na verdade, eu liguei lá na oficina e já estão finalizando a montagem, né? Porém. Contudo, entretanto, tem alguma peça lá, uma válvula de não sei o que, o rapaz me explicou, mas não lembro o nome, que não está dando a pressão correta. E caso não dê a pressão correta, o carro, após finalizada a montagem completa da embreagem e tudo mais, vai ter que ser enviado para a Mercedes, porque é algo que está dentro da garantia. Então é isso, estamos torcendo para que após a montagem tudo fique 100% funcionando. Caso não fique, não sei o que vai ser da vida. Só Deus sabe. É. E isso só saberemos amanhã por volta das 11 horas, gente. Antes disso, não saberemos. E até lá, a gente segue sem saber de nada. É isso. Então, chegamos. Vamos tomar um banho, descansar. E por hoje, é isso. Amanhã eu volto com mais infos. Como eu vou ficar daqui a pouco? Bom dia, galera.
Estamos aqui ainda no hotel. São 10h32 e a gente não tem noção ainda do que vai ser da nossa vida. A gente não pode fechar mais uma diária nesse hotel. A gente não pode sair depois da 1h, porque o hotel vai ficar completamente cheio. Basicamente, a gente precisa arrumar nossas coisas, mas a gente não sabe como que a gente vai seguir viagem, se vai funcionar o conserto do motorhome ou não. Então, tipo, a gente não sabe como arrumar nossas coisas e a gente tá aqui, entendeu? É isso. Só pra trazer notícias e aguardando. Gente, olha onde estamos novamente. NH. NH. Perfeito. Agora são 1h22. E hoje é quinta-feira, certo? Certo. E a gente vai seguir nossa viagem agora. Perfeito, né? Deu tempo de arrumar as coisas, assim, a gente fez tudo voando, mas o motorhome ficou pronto a tempo, né? Era pra gente ter saído daqui ontem, mas, enfim, as coisas são como são. Vamos seguir viagem agora, vamos partir já para Tinga, se Deus quiser. E é isso. Carrinho funcionando. Galera, Deus quis. E chegamos em Japaratinga. Agora a gente tá indo pro nosso camping que a gente tinha pesquisado antes. E o centrinho ali era super fofinho. É que às vezes eu fico olhando e esqueço de... Que é isso? E eu esqueço de gravar, mas muito lindo. Estamos indo lá pro camping agora. Vamos ver como vai ser. A gente não jantou ainda. E a gente queria ter jantado. Mas vamos ver. E o nosso bom dia já começa como cafezinho da manhã com ovo, que eu não sei se tá bom, pois estava na geladeira desligada na oficina. Tá bom? Mas a gente chegou aqui no camping, é tudo bem simples. Tomamos banho, aí a gente comeu uma coisinha rapidinho e foi dormir, realmente. Viemos à praia, gente. Reagir. Olha isso, gente. O tanto que a gente andou. E ali, aquela água que passa ali, tipo, dá pra molhar o pé só. Chegamos ao mar. Que essa parte fica escura. Vamos tentar ir naquela parte clara ali. Eita, mãe! Aí a gente fica como? Gente, não é que era uma piscininha mesmo? Maravilhosa, inclusive. Gente, olha que loucura. Aqui onde pisa, tá vendo? Aí sobe a areia. Ali onde não tá pulando. Gente, a Manu tá assim, ó. E nada, e volta, e vai, e volta. Há um tempão. Tem vários macaquinhos no canto, uns 5 ou 6.